Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma árvore de Natal muito linda. Se vocês querem aprender, vem comigo! Thank you.
gente, ficou assim a árvore de Natal. Olha que coisa linda, fofinha e muito fácil de fazer para decorar sua festa de Natal ou dar também como lembrancinha. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, comenta, compartilhe em todas as suas redes sociais esse vídeo super fácil. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau.